Bom dia. Bom dia. Bom dia. Vocês estão me ouvindo bem? Chamada hoje. Simples e fácil. Quem não me entregou ainda, entrega. Então, não vai valer a mesma nota. Também não. Bom, gente, a chamada de hoje. Tô ali com as datas. Hoje a chamada é não. Não, é porque lá no sexto ano eu fiz a brincadeira que vocês, que eles mais gostavam de brincar, gostam de brincar. Então, foi variado. Aí com vocês, como vocês já são muito grandinhos, eu vou fazer. Deixa eu ver. Não, tô. É. Esporte já foi, né? Letra do crush já foi. Quem vocês curtem, né? Na banda musical, banda. Ué, cada um com seu cada um. Então vamos lá. Quem vocês curtem? Quem vocês curtem musicalmente, ok? Quem vocês curtem musicalmente? Pode ser uma banda, pode ser uma dupla, pode ser um cantor, pode ser um cantor, tá bom? Ok? Ó, não vale repetir. Se o amigo falou que você ia falar, você vê uma segunda opção. Gente, na vez de vocês, vocês até. Vamos lá, hein? Atenção, Adam. Quem? 300 coronel. Ah, terceira. É funkeiro isso, né? Ok. Amanda. Professora, eu não escuto música, não. Você não curte nenhum tipo de música? Não, mas eu prefiro Nem música popular internacional? brasileira. Aí eu não sei qual é o nome dos cantores, não. Não, tudo bem. Ana Clara Barbosa. Por que é que não sabe? Uma banda, um cantor, uma cantora. Não tem ninguém que você curta? Andiara. Andiara. Andréa. Cia. Quem? Cia. Tiê. Cia, Cia. Ah, ok. Ana Luísa Conceição.
Não tem nenhuma banda, grupo, cantor, cantora que você curta? Não? Ok. Ok. Ana Luísa Rabelo. Ai, não sei não. Não curte nenhum cantor, cantora, grupo musical? Txt. Ok. Bia. Ela tá no chat. Ok, Bia. Caio. Bim. Quem você curte? Bim. Igual da Bia? Não, ela colocou o negócio no chat. Tô falando do Bim, Fresco. É um cantor. Ô, Caio, deixa eu te falar. Eu acho que você tá falando muito próximo do microfone e não consegui entender. Fala de novo. Tô falando do Bim. Professor, você não conhece o Bim, que faz Saturno, que canta... Ah, ok, ok, obrigada. Davi. Davi. Não? Gabriel? Quem? Ok. Gabriela Vitória. Gabriela. Gabriele Eveline. Nossa, professora, eu tenho muitos. Mas ultimamente eu tô escutando muito a Marina. Ok, legal. Gustavo, depois eu pesquiso aqui. Gustavo? João Gabriel. João Gabriel. João Guilherme. João Pedro Portela. Presente, professor. Tá dando para ouvir? Tá conseguindo ouvir, professor?
Não entendi. Tá conseguindo ouvir? Ouvir eu tô, só não tô conseguindo entender. Fala de novo. É, o que é pra falar mesmo? Seu cantor, grupo musical, dupla sertaneja. O que você curte musicalmente? É mega rap, professor, botei. Não curte nada? É mega rap, professor, só isso. Ah, ok. João Pedro Goulart. Ah, ok. Vi de pó, saiu para não responder. Júlia Marinho. Enhypen. Um grupo. Repete. Enhypen. Ok. Júlia Passeri. Ah, professor, eu gosto de muita coisa. Mas acho que One Direction. Mais assim. Kailane. Lívia Rodrigues. Leandra. Pose, professora. Fala de novo, por favor. Expose. Ok. Letícia. Tchau, Mendes, já falou? Repete. Tchau, Mendes. Não, ninguém falou tchau. Ok. Lucas. Ué, o que houve? Fala. Luiz Gustavo. Ok. Michael. Matuê. Maria Eduarda. Matheus. MC Gorila. Nicolas. Ah, sei lá, professor. Não tem nenhum... uma música que você curte? Um cantor, grupo musical, não? Ah, sei lá, não fico ouvindo música muito. Eu só boto música de anime mesmo, pra ouvir. Pedro Henrique. Ele falou no chat, professora.
Professor, eu não sei exatamente se o meu é cantor, é um canal do YouTube que cria música e faz remix. Ok, quem é? Quem é? É The Living Tombstones. Mas qual é o nome? Pedro, não tem o nome? Ele colocou no chat. Renan. Sara L7. Vitor Pereira. ACDC. Vitória Gonçalves. Vitória Gonçalves. Prof, botou no chat. Vitor Costa. Vitor Costa. Vitória de Andrade. Ali. Repete, por favor. Asi. Antes de começarmos, gente, vou pedir para vocês que façamos uma revisão zona, que a nossa avaliação já está chegando. Se vocês sabem responder oralmente. Oi, Davi. Fala de novo, meu amor, que eu não te ouvi. Bota presença aí. Pode deixar. É, professor. Oi, Nicolas. Eu nem virou o nome de um canal que eu ouvi a música. Aqui acabou de tirar um shot? Não, não precisa não. Vamos lá, gente. Só para a gente dar um apanhado geral, que a nossa prova já está chegando, eu quero saber se vocês sabem realmente o conteúdo. Sem olhar no caderno primeiro... Quero saber, errou, quero saber quem foi o inventor do basquete. Parabéns, Ada e Vidipó. Vidipó fugiu para não responder a chamada, mas pelo menos ele... Bom, realmente,
quem descobriu, quem criou foi o James Naismith. E por que que ele criou esse esporte? Não. Ah, parabéns, Adam. Olha só. O inverno rigoroso estava chegando e o diretor chamou o James Naismith, que era o professor do College Springfield, da ACM, que era uma escola só para homens, e falou assim: James, o inverno está chegando, é muito frio, eu não vou deixar ninguém praticar nenhuma atividade física do lado de fora da escola. Então, eu gostaria que você criasse um esporte que tivesse, que fosse praticado dentro da escola. Então, o futebol apenas de campo. E ele não queria. E o James, ele falou que não queria nenhum esporte com o pé. Então, por que que ele teve a ideia do basquete, gente? Quem lembra? Sim, mas ele teve uma ideia por quê? Porque, por causa do lugar, ele passava direto no caixote. Mais ou menos isso, Lucas. Todo dia ele passava em frente ao mercado, que tinha um cesto de pêssego. E aí ele teve a ideia de pendurar aqueles cestos e fazer arremessos, né? No início, quando todos jogavam e arremessavam certeiramente, o que acontecia para tirarem a bola? Excelente! Os cestos estavam presos. Quem convertia a cesta tinha que parar a jogada, subir na escada, pegar a bola, descer da escada, para só assim continuar o jogo. Depois de um tempo, eles fizeram furo. Mas não foi um furo que a bola ainda passasse totalmente. Fizeram um furo pequeno e com um bastão, um cano, por baixo eles batiam na bola para que a bola pudesse sair. Depois... Isso mesmo. Professora. Que tipo de bola? Ó, ninguém não olha, tudo bem que só a Amanda que está... E, na verdade, era a câmara. Ele arrancava a carcaça e utilizava a câmara de ar da bola de futebol para a prática do basquete. Pode falar, Letícia. Quando que vai sair a nota do trabalho que a gente fez? Provavelmente junto com a prova, eu acho. Porque hoje eu recebi mais alguns trabalhos, aí eu vou finalizar as correções, tá? Vamos ver se semana que vem eu já tiver. Tá. Então, mas aí uns e não outros. Semana que vem eu falo de quem deu. Quem deu semana que vem, entendeu? Porque hoje eu peguei um bolão, muita prova, muito trabalho. E vou ver a qualidade do trabalho. Vou ver a qualidade. Porque o que acontece? Valeu 10 até sexta. Semana passada foram esses. Então talvez valha 8, 7, vou ver. Bom, vamos lá. Quero saber quem sabe me falar qual é o tamanho da quadra oficial de basquetebol. Quase. Tá quente. 28 por 15. 28 metros de comprimento por 15 de largura. A sexta, qual é a altura? 3, gente, vocês viram, gente, que no basquete para cadeirantes, com cadeira de rodas, é a mesma altura. Vocês viram? São 3 metros, ó. Sim. E eles têm que ter muita força mesmo. Por quê? Ó. Sim, também. Mas nem todos conseguem, sabia? Não, alguns ainda conseguem. Isso. O que que acontece? Algumas pessoas, alguns dos atletas ainda conseguem fazer isso, outros não.
Os atletas de basquetebol com cadeira de rodas, eles têm uma força excepcional nos braços. Por quê? Eles precisam quicar a bola, eles precisam controlar a cadeira, eles precisam ter força para o arremesso e para o passe. É bem bacana mesmo. É... Quanto tempo dura uma partida de basquetebol? 12, 4, 10, 4, 10, 4, 10, 4, 10, 4, 10, 4, 10, 12, NBA. Os jogos oficiais, porque o que acontece? São diferentes. Não, mas foi bacana o Adam ter falado isso, gente. É, os jogos oficiais são 4 tempos, 4 períodos de 10 minutos. 10 minutos. Pela NBA, que é um campeonato paralelo, fechado, não é aberto. Então, por isso, a gente não conta. A NBA é exceção, tá? A NBA, sim. Na NBA, são 4 tempos de 12 minutos. Mas nós não queremos pela NBA. Queremos a partida oficial geral. 4 de 10, tá? 4 de 10, ok. E quantos jogadores jogam? 5 em quadra. Quantas reservas? 4 na reserva. São 12 jogadores no total. 7 reservas e 5 em quadra. Ó, são 12 jogadores, 7 suplentes, Lucas, e 5 jogadores. Pontuação do basquete, quem sabe me falar? É a área de 3 pontos. 3 pontos dentro. Então, mas qual é essa área de 3 pontos? Qual é essa área de 3 pontos? Atrás da área. Qual é a metragem? Qual... Não é o garrafão. O garrafão ainda é dentro da área. Ó. Um pouquinho mais. 6,75 metros. Nossa, falou 85. Ó, 6,75 metros é o tamanho daquela área, que lá no futebol é como se fosse a área do goleiro, tá? Não é apenas o garrafão fica dentro dessa área. Então, fora dessa área, que tem a metragem de 6,75 metros, os arremessos convertidos valem 3 pontos. Isso, pode ser até... Agora... Dentro dessa área de 6,75 metros, 2 pontos. E lance livre. Um ponto lance livre. Lance livre normalmente são as faltas. Nós comparamos com os pênaltis, tá? Não, mas dá sim, porque o basquete é um jogo muito rápido. Então, mas aí o que que acontece? Lucas, tem alguns jogadores, gente, que eles... Eu não sei se vocês já fizeram alguma vez o eletrocardiograma de esforço. O que significa isso? É um exame que eles vão ver o seu coração através de aparelhos. Que ele consegue... Sabe, e vocês vão fazer atividade física. Então, vocês vão andando numa esteira, por exemplo. Essa esteira, ela levanta como se você estivesse subindo o morro. E você... É até o tempo que você aguentar. E aí eles vão... Gente, escutem. E aí eles vão medir os seus batimentos cardíacos. Você aguentou pouco tempo? Não tem problema. É por isso mesmo. Depois que você fala, não aguento mais, aí ele vai desligar a máquina, e vai desligar não, ele vai diminuindo a máquina para você diminuir a passada, isso. E aí depois ele vai ver, continua medindo os batimentos para o médico perceber quanto tempo você demora para recuperar. Então, isso acontece com os jogadores de basquete. Não, sim, o que eu quero dizer é em relação... Ó, o que eu quero dizer é eletrocardiograma de esforço. Isso. O que eu quero dizer... Então, o que eu quero dizer... Peraí, gente. É importante fazer. O que eu quero dizer
em relação ao jogador de basquete, que ele falou assim, ah, ele demora muito, 13 segundos para fazer um arremesso. Mas por que isso acontece? E, não, sim, mas o que que acontece? Como ele estava naquela adrenalina, ele precisa de certo tempo para ele acalmar o corpo e fazer com que os batimentos cardíacos dele não afetem no lançamento, porque isso acontece. Sim, afeta, mas aí você precisa ter o quê? Um controle. Gente, é muito interessante. Qualquer tipo de esporte tem. Mas o basquete é... Não é nem que canse mais, é porque é... o jogador... Não, mas depende da velocidade. O campo de futebol, por exemplo, o atacante, ele não vai defender, a não ser no escanteio. Não. Gente, não, você... Gente, não é possível. Quer futebol? Nunca. Salão, sim. Salão, sim. Futebol, não. Futebol de campo, eles não voltam. No basquete é diferente. No basquetebol, eles rodam o tempo todo. É claro que cada jogador tem a sua posição. Porém, todos eles voltam para fazer a marcação, a defesa. E na hora do ataque, eles voltam para a posição original. É bem interessante. Por isso que talvez ele demore 13 segundos para bater. Para ele ter aquela sensação de estabilidade. Fala. Não, não, não. Cansam. Todos cansam. Depende... Ô, Luiz, depende da preparação física. Lucas. Então, o que que acontece? Você... Não é que canse mais um esporte e outros cansem menos. Tudo depende da sua preparação física. Se você estiver bem fisicamente, você cansa menos, independente do esporte que você vai praticar. Então, vamos supor, o Luiz e o Gustavo. Luiz e Gustavo. O Gustavo pratica basquete e o Luiz pratica futebol. Quem tiver... Então, tá bom. E Ada na natação. O que acontece? Quem tiver melhor fisicamente, cansa menos. Ó, por quê? Não, gente, mas você não sabe. Vocês não sabem. Gente, não é o corpo. Não é o porte físico, não. Eu estou falando por dentro. Eu estou falando disso tudo. Quanto tempo ele demora para se recuperar? O pique, quanto pique ele consegue dar? Tá? Isso tudo... evoluir no seu condicionamento físico. Então, mas aí é que tá, Luiz. Olha o que o Luiz falou. Numa corrida, então você tem um tiro rápido. Isso não significa que você consiga segurar uma partida de 90 minutos com calma, com o mesmo pique rápido. Ó, com o mesmo pique. E não, não tem como. Isso é, o condicionamento físico. Você, às vezes, no começo, você 5 minutos, você dá a sua vida, você é o melhor jogador em campo. Em compensação, talvez, não estou dizendo que seja, tá? Em compensação, os outros 85 minutos, você não é ninguém. Por quê? Porque você consegue, você tem um foco, por isso que dizem assim, ah, aquele ali é jogador de primeiro tempo, aquele ali é jogador de segundo tempo, aquele ali é jogador... Porque tudo isso depende do condicionamento físico. Entendeu? E o condicionamento físico não é quem é magrinho, quem é gordinho. A pessoa pode ser magrinha e não ter condicionamento físico nenhum. Pode ser veloz, mas não ter condicionamento físico. E pode ser veloz e ter condicionamento físico. Entendeu? A pessoa pode ser um pouco mais cheinha e não ser veloz, porém consegue segurar uma partida 90 com a mesma disposição. Não é mais rápido, mas ele tem um condicionamento físico tão grande que ele faz a diferença dentro de quadro. Então, isso tudo varia, tá? Gente, no geral, praticar esporte, seja ele natação, futebol, basquete, caminhada, dança, ginástica rítmica, o que vocês fizerem é muito bom. Mesmo que não pratica nenhum tipo de esporte, se começar a caminhar, também é muito importante. Ter uma vida sedentária não é legal. Quem tem vida sedentária, gente, não tem uma saúde boa por muito tempo. Então, olha só, tá desmotivado, não gosta de praticar esporte? Ok, ninguém é obrigado, mas sabe o que faz? Chama um vizinho, um irmão, pô, vamos lá caminhar? Caminhar é diferente de andar. Caminhar,
Isso aí. Caminhar é uma passada rápida. Você pode conversar, não tem problema algum. Só que tem uma coisa no caminhar. Faz bem à saúde. Então, isso desde que seja constante. Não gente, às vezes as pessoas falam assim, ah, eu quero emagrecer para ser mais saudável. Nem todo magrinho é saudável. Não é isso que eu estou falando. Eu estou falando sobre não ter uma vida sedentária. Quem tem, pode ser magrinho, tem uma vida sedentária, não vai ter boa saúde por muito tempo. Hoje vocês são jovens e vocês nem ligam. Piorou. Vocês são jovens e vocês não ligam. Mas daqui a alguns anos, as dores começam mais cedo, sabe? Vocês envelhecem mais cedo, o corpo fica duro mais cedo, os ossos, os músculos. Então, vamos lá, gente. Vamos ter um pouquinho mais de disposição. Vamos tentar dar uma caminhada, beber água. Isso é muito importante. Só para finalizar. Deixa eu ver aqui. O problema é o meu horário para meu filho pequeno, entendeu? Deixa eu ver aqui mais o que nós falamos sobre o basquete. Já falamos o tamanho da quadra, os jogadores. Ah! Tipo de passe. Passe picado, passe de peito por cima da cabeça. Passe de ombro. Ok, agora olha só. Descrevam do jeito de vocês como é o passe por cima da cabeça. Então, descrevam. É assim, mas como vocês usariam para descrever? Ok, já é uma descrição. O passe picado ou quicado. Então, o passe picado ou quicado, ele é bem... Vocês podem achar que não tem nada a ver, mas ele é bem semelhante ao passe de peito, tá? Isso mesmo. E o alvo do seu companheiro de equipe é o peito dele também. Só que ele vai ter o primeiro alvo, que é o solo, tá? O passe de um ombro. Passe de ombro. Isso, e ele é muito utilizado, gente, que é passe com uma mão só, passe de ombro. Isso, pra longe, e é no beisebol. Né? O arremesso do beisebol é bem parecido. Quem joga queimado utiliza também. Quem joga queimado, às vezes, para fazer um joguinho, usa uma mão só. Ou as duas mãos. Oi? Eu vou conversar com a Tia Beth, vou ver se, dependendo de como estiverem as coisas, para ver se em agosto a gente consegue. Vamos ver. É. Normalmente, o terceiro bimestre, eu gosto de botar futebol. O problema é o compartilhamento, compartilhar a bola, entendeu? Compartilhar a bola. Ah, acho que você está falando de arremesso. Bom, gente, vamos ver. Adam. Ei. Bom, gente, deixa eu ver aqui. Vocês lembram quando, ano e lugar, que o basquete entrou pela primeira vez nas Olimpíadas? Quase. Quase. Menos. 1936, onde? No Brasil. Sim, mas tem um lugar. Qual lugar? Berlim. Excelente! Berlim. 1900. Então, o Massachusetts foi onde criou, tá? Springfield, Massachusetts foi onde ele criou, que era a ACM. O que é a ACM? Quase isso, a associação... Cristã. Católica. Ué, católica e cristã, vai. Associação Cristã de? Mundial. Sei lá, moços, porque só eram permitidos homens
Pois é, gente. Até... As escolas eram separadas. É... Isso mesmo. Entrou, então, em Berlim, 1936. O Brasil não ganhou. E é isso. Só para a gente finalizar antes do recreio. Lá nos Estados Unidos... Ah, aqui no Brasil, se eu der uma bola, qualquer bola, na mão de vocês, o que, que vocês vão jogar? É? Eu jogar flores. É, você? Sério? Eu der a bola, vocês vão fazer o quê? Vão jogar o quê? Se tiver bola? É. A maioria aqui no Brasil prefere futebol. Agora, lá nos Estados Unidos, quem tiver bola é basquete. Mas quem tiver bola é basquete. Aqui nas praças de São Gonçalo, Rio de Janeiro, Niterói, nós temos quadras com trave de gol. Lá nos Estados Unidos, as quadras são com cesta de basquete. Não tem trave de gol lá. Muito fraco. É claro que hoje em dia está melhor. Mas lá eles têm a bola, independente de qual bola seja, eles vão fazer o basquete. Lá tem o quê? A MLS, a Liga de Lá. Sim, sim. Mas o problema não é nem ser fraca. Sabe o que é? É a sociedade. Aqui no Brasil, o futebol, ele é mais... Ele tem um gosto popular maior. E lá nos Estados Unidos, o gosto popular maior é do basquetebol. É claro que também existe gente que prefere futebol, assim como você falou, vôlei, você o basquete. Tem tudo isso, mas... Pretendo. Ah, ótimo. Excelente. Bom, alunos do online estão liberados para o intervalo.